começa agora, do dia 1º ao dia 17 de dezembro, o grande feirão de Natal do Grupo Abolição. São mais de 1.000 ofertas, financiamento em até 60 vezes sem entrada. O primeiro vencimento para o final de janeiro com o Banco Pan. Confira as lojas credenciadas com banner. Vem pra Rua da Abolição em Campinas e saia com o seu carro novo. Anuncie aqui no Negócios e Oportunidades. Ligue 3722-6044.